Olá, meninas lindas do canal, que saudade, meus amores, de vocês, né? Eu saí rapidinho aqui da minha rotina, gente. Vou tomar café aqui, ó. Acabei de fazer aqui meu café, né? Vou colocar a foto aí pra vocês. Gente, eu queria saber como é que tá a dieta de vocês, meninas. E dizer pra vocês que eu tô de olho em vocês, entendeu? Que eu não desisti de vocês, não desisti, entendeu? O negócio, gente, é que eu tô trabalhando agora e eu só vou poder colocar vídeo no canal no dia da minha folga, entendeu? Hoje não é minha folga, mas como o meu filho foi pra escola agora de manhã, não teve muita coisa para me fazer, né? Então, eu resolvi filmar rapidinho pra vocês, tá? Mas toda minha folga, que vai ser uma vez por semana, eu vou colocar dois, três vídeos para vocês, se Deus quiser, tá bom? Eu não esqueci de vocês de jeito nenhum. Eu continuo no foco da minha dieta, porque isso já faz parte da minha vida. Isso eu vou levar para minha vida, entendeu, gente? Então, como é que vocês estão? Vocês estão no foco da dieta de vocês? Vocês estão seguindo direitinho? Eu sei que eu sou incentivo para vocês, gente, mas vocês têm que querer isso. Vocês têm que estar aberta a mudança de vida, entendeu? Porque eu não tô direto assim para puxar a orelha de vocês, entendeu? Então, gente, não desista, tá? Não desista. Você aí que desanimou e tudo, não desista, entendeu? Faça isso para sua vida, porque se você fizer isso como se fosse só uma brincadeira, entendeu? Você não vai a lugar nenhum. Então, não desista da sua dieta, tá? Eu tô no foco da minha, eu tô no, na minha alimentação correta, graças a Deus. Tô fazendo o meu jejum, graças a Deus. E domingo eu vou postar vídeos novos, tá bom? Se Deus quiser que a minha folga é domingo, tá bom, gente? É porque eu tô trabalhando e eu tô cheio de afazeres. E meu dia é muito cheio. E eu chego em casa super tarde, muito tarde mesmo. E não dá tempo mais para filmar. Beijo para vocês, continue se inscrevendo aí, curta, compartilhe com aquela sua amiga que quer ajuda, gente. Curta, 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 compartilhe à vontade, tá? E eu tô de olho em todos vocês, tá bom? Tô de olho, tô de olho, tô de olho. Amo vocês, beijos! Bom, meninas, meu café da manhã é um ovo, tá? Frito. Esse ovo, gente, eu não coloco azeite, não coloco nada, tá bom? Eu faço ele até sem sal, que eu adoro, normal mesmo. Uma banana, tá? Bolozinho de macaxeira que eu fiz, um bolinho de macaxeira, tá? Sem glúten, totalmente natural. Um tomate, né? E dois pedaços de queijo, tá bom? Esse é meu café da manhã, gente. E eu tomo com café preto, tá bom? Beijo pra vocês, meus amores. Curta e compartilhe. Foco na dieta, tá? Tamo junto.